Lindo. Epá, você já sabe o resto, né? No cubículo com a minha dama estávamos relaxados. Ela pega no meu fone, mas estava desligado. Ela perguntou porque eu disse estou sem bateria. Quando tento ligar o fone, ela viu como mentia. Ela meio desconfiada, perguntou qual é o mambo. Eu já estava chateado, respondi até quando. Telefone pessoal, tu só fazes confusão. Se esse mambo continuar assim, não vai dar certo não. De repente o fone chama, mas eu não quis atender. Ela diz vai lá, atende, tu não tens nada a esconder. Ela olhava pra minha cara, mano, eu não queria. Coração batia forte, porra, não era o meu dia. Quanto mais tocava o fone, minha baby insistia. Só atender vai dar problema, mano, eu já sabia. Mas um gajo atendeu, era meu tropa Ricardo. Disse algo aconteceu, mano, tu estás com problemas porque a Maria morreu. Tentou sacar gravidez, meu mano, filho era teu. Família tá chateada, tão todos atrás de ti. Mano, vou te dar um conselho, é melhor você fugir. Peguei no meu documento, já não quis saber da baby. Sem saber onde passar, meu mano, tava ficar crazy. Miguel Cota, fixe, né, Cota? Já tá em dia, caçudo, qual é? Nossa, papoito, tô aqui numa situação. Olha, papoito, eu preciso de um sítio pra mim pousar, mano. Oh, caçudo, nem precisavas pedir, tu sabes, minha casa é tua casa. Pode vir agora. Yeah, Cota, tua vida aí, yeah. No cubico de uma cota na porta, we vende coca, we me disse fica calmo puto, que essa queima é boca. Tu vês guentas à minha volta e amo puto esse meu meio. Tomei essa coca, recebi mas com receio. Coração batia forte, porra, clima ficou feio. Não passou muitos minutos, começou o tiroteio. Era o Zeke à procura do meu coto, seu gangue. Tantos corpos no chão, meu mano vi muito sangue. Quanto mais fazia um tiro, coração batia com pressa. Meu cota foi atingido com uma bala da cabeça. E eu com medo só dizia, não escutei, não sou bandido. Tava meio perdido, do pé fui atingido, com a coca no meu bolso, meu mano, fui apanhado. Quando tentei dizer algo, me mandaram ficar calado. Shut up. Oh shit.